Quem é aquilo lá? Aquilo lá, meu irmão. Aquilo ali é o quê? Ó, pastor, ele começou em 2019, no final do ano, ficado muito doente. Aí, chegou daquela situação, né? Eu cheguei viciado. Aqui, ele viciado, né? E começou a sentir, a partir do momento que tentou parar e não conseguiu, aí chegou daquela situação. Ali ele tá internado em qual hospital? Ele está internado lá no hospital de Ibirité. No hospital em Ibirité? É de quê? Psiquiátrico? Não, lá é um hospital público, normal, mas depois ele foi para o CAPS. É desesperador ver uma pessoa assim, não é? É, pastor, porque você não sabe o que fazer. Aí eu cheguei na época, cheguei muito desesperada, né? Porque você vê um familiar daquele jeito, ele é desesperador. Mas eu falei assim, eu vou chegar até Deus, porque Deus vai fazer a obra na vida dele. Aí a senhora decidiu vir buscar por ele. É, e obedecer. Obedecer. Não era só sentar aqui, não. Eu falei assim, eu... E lutar por ele. Eu falei assim, eu vou obedecer tudo que o pastor falar. Tá bom, pode tirar o áudio. Tudo que o pastor o quê? É falar no altar, eu vou fazer, eu vou obedecer a Deus. A senhora decidiu obedecer? Decidi, tudo que eu obedecer, arrisca. Como é que é o nome do seu irmão? É Lafayette, pastor. Então, ele está agora internado lá no hospital, né? Não, Jesus... Está, não? Não, Jesus curou ele. Onde ele está? Ele não andava, só pastor, ele está ali. Está onde? Está sentadinho lá, ó. Cadê ele? Vem aqui. É aquele ali? É, pastor, eu lutei. Mostra o cinegrafista aí vindo. Eu não acredito que é aquele ali. É, pastor. Fica aqui do lado da tua irmã. Vira só um pouquinho para cá. Esse aqui, qual é o teu nome? Lafayette. Mostra de novo lá, pessoal, o vídeo. Você lembra daquilo ali, vai? Não, não lembro. Você tá vendo? Eu não lembro, porque ele estava manifestado. Parece ser a mesma pessoa, pessoal. Você estava no vício de quê, Lafayette? Eu tinha vício de tudo, rapaz. Foi 30 anos de vício. Até caí naquela situação ali. Tudo, bebida, droga também. Que tipo de droga? Mas era maconha, cocaína. Bebida. Foram quantos anos de vício? 30 anos. Então eu cheguei naquela situação ali. Até chegar naquela situação? É. Aí a senhora decidiu vir lutar por ele? Decidi, pastor. E esse psiquiatra, psicólogo, falou assim que não ia ter jeito. Que ia ter que cuidar dele daquele jeito ali. Era remédio forte, teve um dia, pastor, que deu uma injeção nele, ele travou tudo, a boca dele não abria mais. Você tinha dificuldade de andar, Lafayette? Olha, quando eu comecei a lembrar, eu estava nesse tal de SAPS lá, uma droga que estaca na agenda para ficar mais louco ainda. Quando ele andava com dificuldade no... Não é mesmo, ele andava assim, ó. Eu não conseguia. Então você não tinha vida social? Tinha não. Você não tinha paz? Nada, tinha paz não. E hoje, Lafayette, como é que está a sua vida? Hoje, graças a Deus, está uma maravilha a minha vida. Deixa eu ver, faz assim com a mão. Hoje eu trabalho. Não tem nada. Peraí, você trabalha? Sou fichado já e tranquilo. Graças a Deus. E o vício? O vício acabou, nem lembro disso mais. Nem lembra? Não. Eu vi que você pegou até um peso, né? Peguei sim, um corpinho. Tá com o corpo mais... Forte, hein? Não. Mostra a foto lá pra gente ver como é que ele tava. Olha lá, pessoal, dá pra contar as costelas, olha lá. Olha lá, Lafayette, como é que você tá, vai. Esquisito mesmo. Hã? Esquisito. É você, vai. É, mas Jesus, ó, hoje eu tô bem, graças a meu Senhor. Hoje outra vida? Outra vida. Pagou quanto aqui? Nem um centavo. Para ou continua? Continuo até o final agora, dos meus tempos que eu tiver aqui com Deus. Valeu a pena os domingos a senhora parar tudo e vir lutar por ele? Pastor, valeu. O que só tem para falar para essa pessoa que tem um familiar no vício e está pensando em desistir ou pensa que não tem jeito nesse tratamento? Ah, pastor, eu falaria para essa para não desistir. O familiar dela pode estar na situação pior, talvez tenha pessoa que está pior do que ele ainda. Vale a pena lutar? Vale a pena lutar, porque Deus é fiel e Deus honra. Tem paz, Lafayette? Tem paz, graças a Deus. Eu sou tranquilo, ando sozinho. Agradece a tua irmã por ter lutado com você. Tá, agradeço a Deus primeiro, a Maria. Fala o nome dela, agradece a Maria. Eu fiquei obrigado a Deus, né, filho? Dá um abraço nela. Deus abençoe.